Há 40 anos aberto à comunidade, o Museu de Anatomia Humana da UNB permite aos visitantes emoções que vão além de conhecer o funcionamento do corpo humano. Dividido em três salas, o Museu de Anatomia Humana da UNB expõe a fragilidade do homem. Ele nos lembra que temos órgãos que podem simplesmente parar de funcionar. São cerca de 1.300 objetos anatômicos que se revezam na exposição a cada ano. Sempre houve na história, na mitologia, no imaginário humano, uma vontade de conhecer o corpo, né? E eu diria que isso é direito até de cidadania. Com a ajuda das peças expostas, os monitores explicam transformações do corpo que normalmente só podemos ver em exames. Os mais legais aqui do Museu de Anatomia é que a gente consegue mostrar o desenvolvimento através de peças anatômicas, de como o embrião é concebido, de como o útero é no início da gestação, que esse útero ele está em tamanho normal, sem nenhuma alteração, dá para ver as trompas e as tubas, e de como o feto vai se desenvolvendo. Aí que a gente tem como mostrar um embriãozinho de 6 semanas, de como ele é bonitinho e todo certinho, assim, como vai se desenvolvendo no decorrer das semanas. Em uma das salas, sempre há uma pesquisa científica feita a partir de exemplares do museu. Este ano, o tema é a má formação de corpos. Em dezembro, a exposição vai ser levada para o Museu Nacional do Rio de Janeiro. Muitas vezes representada como perigo de morte, a caveira sustenta o corpo humano. Por isso, quem vem ao museu é convidado a refletir se, na verdade, a caveira não deveria representar vida. No museu está a antiga sala em que a universidade recebia cadáveres para estudos. Um deles continua lá e já é parte da UNB há mais de 30 anos. Os corpos que a gente recebe, a gente não sabe de onde veio, a história, tudo, né? A gente sabe que é o que a gente tem para estudar e que a gente tem que ter um respeito, né? A presença forte do corpo desse senhor sem nome leva a uma reflexão. Tem uma frase muito bonita de um filósofo, e a gente faz uma reflexão sobre o cadáver, que ele diz: quereis saber o que é a alma? Olhe para um corpo sem alma. Então há algo além desse corpo, essa inteligência, essa coisa, isso que nós somos, né? Eu sou mais do que só o corpo e, portanto, eu posso muito. O museu fica aberto de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 5 da tarde, com intervalo na hora do almoço. E as escolas podem agendar a visita para aproveitar melhor o espaço e os ensinamentos. O telefone é 3107-1920.